Muito boa tarde, estamos aqui para a realização deste webinar no âmbito da colaboração entre o Centro de Estudos Internacionais e o Instituto de Defesa Nacional, que tem o Diário de Notícias como Media Partner, e gostaria desde já de agradecer a oportunidade para moderar este debate, agradecer ao Instituto de Defesa Nacional e ao Centro de Estudos Internacionais, e também dar as boas-vindas a todos os participantes. Gostaria também de vos pedir para desligar os microfones e vídeos, de forma a garantir que não vamos afetar o decurso da sessão, e ainda dizer-vos que esta está a ser gravada para efeitos de divulgação futura nas nossas plataformas do Centro de Estudos Internacionais e do Instituto de Defesa Nacional. Gostaria ainda de chamar a vossa atenção para o facto de já ter sido hoje publicada a entrevista do professor Luís Tomé, no Diário Notícias, o nosso Media Partner, sobre o tema em discussão neste painel e que amanhã sairá também um artigo de opinião da minha autoria no mesmo jornal. Relembro que a próxima sessão terá lugar na próxima quinta-feira, dia 28 de maio, no mesmo horário, com a participação de Júlia Daniel, do Centro de Estudos Internacionais, Daniel Pineu, da Universidade de Amsterdão, Nuno Lemos Pires, do Centro de Estudos Internacionais e Academia Militar, e com a moderação de Francisca Maria Saraiva, Maria Francisca Saraiva, peço desculpa, do Instituto de Defesa Nacional. O link para registro será divulgado oportunamente para que possam participar também nesta sessão. E antes de apresentar os nossos oradores, que são o professor Luís Tomé, a professora Licínia Simão e o professor Vasco Rato, gostaria apenas de vos dar uma ideia do que consta esta sessão. Esta sessão é inserida no nosso ciclo de webinar sobre a pandemia Covid-19 e sobre os efeitos que esta tem produzido, os desafios de caráter global, político e económico que vão acontecer e estão a acontecer por todo o mundo, do qual o espaço euroasiático não é uma exceção. Neste cenário, colocam-se diversas questões, como quais os desafios e as oportunidades que a Covid-19 coloca ao espaço euroasiático, como interpretar as ações da Rússia neste contexto face à vizinhança mais próxima, irá o coronavírus marcar o fim da liderança norte-americana e confirmar uma liderança chinesa, quais as implicações da pandemia para as relações sino-americanas e estará Pequim a capitalizar uma crise pandémica para se afirmar como uma potência em termos de ajuda humanitária, reforçando o seu soft power, ou ainda qual o papel ou turbulências que poderão existir no seio das organizações internacionais que cobrem toda esta região. Passo agora a apresentar os nossos oradores. O professor Luís Tomé, que é professor associado na Universidade Autónoma de Lisboa, onde é diretor do Departamento de Relações Internacionais e diretor do Observário, Observatório de Relações Exteriores e coordenador do doutoramento em Relações Internacionais, Geopolítica e Geoeconomia. A professora Licínia Simão, que é professora em Relações Internacionais na Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra, investigadora do Centro de Estudos Sociais e atualmente também desempenha funções de assessora do Ministro da Defesa Nacional. A sua investigação científica centra-se nas políticas europeias de segurança e defesa, em particular para o espaço da ex-União Soviética. E o professor Vasco Rato, assessor do Instituto de Defesa Nacional e professor de Relações Internacionais na Universidade Lusíada. Nossa primeira ronda de perguntas, que não vou dirigir a ninguém em especial, vamos fazer assim de uma forma muito livre, para quem sentir mais à vontade abordar a questão que para si é mais interessante. Das questões que aqui temos, vou começar por uma, vou dividi-las e vou começar então aqui por uma parte que tem mais a ver com o posicionamento da China e com as relações da China com a Rússia. Uma das questões é de que forma o relacionamento da China com a Rússia de alguma forma poderá enfraquecer o posicionamento dos Estados Unidos na região euroasiática. A outra questão seria se a Organização de Cooperação de Xangai tem algum papel neste período de pandemia e pós-pandemia, se poderá desempenhar aqui algum papel, ou se mesmo a nova Rota da Seda terá impacto quando ela agora está suspensa, não é? Bem como outros projetos chineses, mas se eles voltarem a ficarem ativos. E a pegar talvez aqui na questão, na primeira questão sobre as relações da China com a Federação Russa e o impacto que essas relações podem ter na presença dos Estados Unidos na Eurásia. A promessa das relações da China com a Rússia é uma promessa já de algum tempo, e permanece por cumprir.
em alguma medida, ou seja, embora tenhamos tido e penso que vamos continuar a assistir a tentativas reiteradas de aproximação ao mais alto nível e que incluem dimensões de soberania muito importantes que têm a ver com exercícios militares, com investimentos estratégicos chineses na Rússia, onde, nomeadamente, as questões relativas ao 5G, as telecomunicações assumem já e vão continuar a assumir, parece-me, uma dimensão muito grande. O que é certo é que nenhum destes dois atores tem conseguido forjar aqui uma base de relação que consiga provocar alinhamentos geopolíticos para a ação comum. Nomeadamente a ação comum que minimize a presença dos Estados Unidos na região. Por outro lado, também é certo que este é um contexto onde a presença dos Estados Unidos está particularmente leve e particularmente pouco visível e, portanto, o que podemos adivinhar é que parte da razão pela qual a presença e o impacto dos Estados Unidos na região da Eurásia possa vir no futuro a ser menor, passa muito pela própria política norte-americana, que neste momento e ao longo dos últimos anos não tem conseguido definir uma estratégia clara para esta região. O que temos assistido é um desinvestimento naquilo que eram processos políticos complexos que estavam em marcha já há décadas. E isso é culpa estritamente dos Estados Unidos e da sua falta de visão concreta para este espaço. Parece-me que vão continuar a existir obstáculos fortes a que a relação da Rússia com a China ganhe essa dimensão mais geopolítica de ação comum, porque na realidade estes atores têm ambições diferentes, posicionam-se de forma distinta neste momento naquilo que podemos chamar a ordem internacional, e a Rússia precisa muito mais da China do que a China precisa da Rússia neste momento, e por isso mesmo a relação tenderá a densificar-se quando for de interesse imediato e tenderá a dissipar-se quando houver problemas que se provem insanáveis, diria eu, mas talvez os meus colegas tenham uma leitura um bocadinho distinta. Aproveitava talvez só para referir que a presença chinesa tem-se vindo a estender a coberta desta nova rota da seda em todo o espaço da Eurásia e de todo o espaço pós-soviético, com fraca capacidade da Federação Russa ou de outros atores de a contrariar, nomeadamente em termos dos investimentos estratégicos que vão sendo feitos. Portanto, nós temos assistido a uma entrada da China que tem sido bem-vinda com os seus recursos e com a sua presença, se não por outra razão, também por falta de alternativas aos investimentos que são necessários e ao financiamento que isso significa para os governos da região. Eu revejo-me nas palavras da Licínia a respeito da relação da China com a Rússia. Acho, aliás, que o fator China pode ser o fator decisivo para definitivamente passarmos a ter nós, a União Europeia, nós, a Europa NATO e a NATO no seu conjunto, um relacionamento muito melhor com a Rússia. Porque, precisamente, aquilo que tem ligado a Rússia e a China tem muito que ver com aquilo que a Rússia tem para oferecer à China, que interessa muito, energia e armamento, e tem parte da articulação de ambas para travar a hegemonia, a supremacia dos Estados Unidos e a influência dos Estados Unidos no conjunto da Eurásia, no sentido lato, e em particular na Ásia Central. Mas à medida que, como vem acontecendo, o poder da China aumenta e, comparativamente, o poder da Rússia diminui, a China é um problema maior para a Rússia. E, portanto, a tentação da Rússia passar a olhar de outra forma, quer a União Europeia, quer os próprios Estados Unidos, no contrapeso da sua vizinha gigantesca, China, poderá aproximá-la mais para nós. Não vejo condições para uma verdadeira aliança da Rússia com a China e é evidente que, se continuarem a existir muitos erros cometidos pela União Europeia, e em particular pelos Estados Unidos, isso, naturalmente, empurra uma para os braços da outra, porque inimigo do meu amigo é. Mas nas condições normais daquilo que são as variáveis conhecidas no futuro, parece-me exatamente que o que pode acontecer é o contrário. Mas gostava de aproveitar esta minha intervenção para comentar
duas ideias do Vasco Rato, com que partilho em parte, mas gostava de editar aqui reflexões complementares. Uma delas a respeito de que a globalização, como a conhecemos, acabou. Bom, eu não seria tão taxativo, desde logo, pelas razões que o próprio Vasco enfocou, do que ainda há muito para se saber. Há muitos impactos para se perceber, é um bocadinho cedo para tirarmos conclusões tão definitivas. É evidente que, já hoje é claro, que se começa a questionar uma série de cadeias de produção, de distribuição, e muitos questionam, e bem, a dependência enorme que têm em relação à China. Isso é um facto. Eu tenho dúvidas em ver que isso significa o fim da globalização, como conhecemos, no sentido de uma enorme interdependência entre economias, economias internacionalizadas, até porque isso é a base de crescimento económico mundial em regra e redução drástica da pobreza. Praticamente todas as economias que são minimamente relevantes no sistema internacional dependem muito do acesso a mercados externos, principalmente do investimento. E, portanto, se a globalização reverter completamente no sentido do nacionalismo económico e do protecionismo, eu acho que isso pode prejudicar, os governos têm a noção de que pode prejudicar o crescimento e a estabilidade económica e social, com consequências políticas e, em última análise, a nossa própria segurança, porque é evidente que a interdependência económica e comercial desmotiva para o conflito, pelo contrário, até motiva para a cooperação noutros domínios. Por outro lado, a questão da Guerra Fria. É evidente que é tentador. Nós, ciclicamente, falamos em novas guerras frias. Quanto tempo demorámos a falar da Guerra Fria com a Rússia, depois da intervenção russa na Geórgia, mais ainda depois da anexação da Crimeia? Bom, e então, a propósito da China, ciclicamente vem o discurso da Guerra Fria. É evidente que, de vez em quando, há climas de Guerra Fria. E não há apenas entre a China e os Estados Unidos, ou a NATO e a Rússia. Há entre a Índia e o Paquistão, às vezes entre a China e a Índia, e por aí fora. Mas clima de Guerra Fria é diferente de tentar retratar a situação atual ou tendente da mesma forma que era o período de Guerra Fria. Porque o contexto internacional é completamente diferente e porque a China não é, de facto, a União Soviética. A China não lidera um bloco militar. Isso é uma diferença substancial. A China não é abertamente confrontacional. A China é altamente revisionista, tenta subverter o sistema internacional em favor dos seus interesses e valores, que são muito diferentes, mas não é abertamente confrontacional. Depois, não temos um mundo dividido em áreas, em dois blocos. Não há as velhas cortinas de ferro. Isso acabou. Basta dizer que a China é o maior parceiro comercial de 120 países, é inclusivamente o maior parceiro comercial dos Estados Unidos e vice-versa, é o maior parceiro comercial da maioria, da esmagadora maioria dos aliados formais dos Estados Unidos. E o Vasco lembrou aí bem que o Quad voltou a ser reativado, portanto, numa lógica de contrapeso e contenção da China, esta articulação dos Estados Unidos com o Japão, a Austrália e a Índia foi reativada, é verdade. Mas ainda por cima, ainda agora recentemente, em 2019, aliados dos Estados Unidos e membros do Quad, como o Japão e a Austrália, assinaram ao lado da Nova Zelândia, da Coreia do Sul, dos 10 países da ASEAN e da China, um novo acordo de comércio livre. À última hora, a Índia não o fez, mas, portanto, não há, isto para dizer que não há a mesma lógica transposta diretamente do contexto do período de Guerra Fria para o contexto atual, razão pela qual eu percebo a tentação de utilizar o termo, mas não me parece que retrata a situação atual, porque verdadeiramente, havendo competição, nós temos muitos elementos de articulação e de cooperação. Aliás, repare-se bem na diferença dos tempos. Sendo certo que a China é revisionista, nós temos com esta administração Trump, em muitos dos assuntos globais, os Estados Unidos no lado oposto dos seus aliados europeus e nós do mesmo lado da Rússia ou da China. Por exemplo, o Acordo de Paris, ou o Compacto Global sobre Migrações e Refugiados, ou o Acordo P5+1 sobre o Irão Nuclear. Bom, agora, sobre a própria Organização Mundial de Saúde, ou a Unesco. Portanto, eu não estou a dizer que, de vez em quando, as acusações e críticas de Trump até não têm razão de ser. Porque alguém tem que erguer a voz
porque de facto a China não cumpre muitas das regras e dos compromissos, embora formalmente se mantenha parte. Estou a dizer é que a transposição do quadro mental, intelectual e conceptual de Guerra Fria para a atualidade não retrata a enorme complexidade do sistema internacional atual e das interações entre os principais atores. Obrigado. Posso começar por aí, talvez. Eu acho que ninguém está a sugerir que o que vem aí é aquilo que já vivemos há alguns anos, porque me parece que está a acelerar aquilo que já se vive há alguns anos. Não é exatamente a mesma coisa que se viveu entre 1948 e 1991. Mas nada daquilo que o Luís Tomé acaba de dizer também é exclusivo do período atual. Quero com isto dizer o quê? Na Guerra Fria também havia imensos mecanismos de cooperação. Durante a Guerra Fria tinha-se Détente, teve-se a Acta Final de Helsínquia, os parceiros durante a Guerra Fria também tinham as suas políticas, a Alemanha tinha a Ostpolitik, por exemplo. Portanto, é evidente que não há uma transposição direta. O que eu estou a dizer é que, como nós entendemos a Guerra Fria, de uma forma geral, como se entende a Guerra Fria, é um conflito mundial, universal, na sua dimensão, que abordava vários setores, várias dimensões. É isso que está a acontecer, é nesse sentido. Agora, se não gostam da palavra Guerra Fria, eu acho que não há tentação nenhuma de usar a palavra, quer dizer, se não gostem, tudo bem. Então, estamos a viver uma coisa semelhante àquilo que se viveu nos finais do século XIX, com o surgimento da Alemanha, tudo bem. Quer dizer, mas a lógica da rivalidade estratégica está presente, não é? E essa rivalidade não é exclusivamente económica, ou tecnológica, ou cultural, quer dizer, é global. É nesse sentido que estamos perante uma coisa nova, porque isso não existiu entre 1991 e até 2, 3, 4 anos atrás. Portanto, isso é novo, acabou aquele parêntese que seguiu ao pós-Guerra Fria. Agora, se lhe quer chamar uma rivalidade moderna, o que lhe queira chamar, tudo bem. Eu questionava, era uma coisa, que é o seguinte: quando se diz que a China é uma potência revisionista, a afirmação com a qual eu, aliás, estou de acordo, o que é que a gente quer dizer? Bom, queremos dizer que a China não gosta, não quer alterar, quer substituir as regras da ordem liberal internacional. Se assim é, bom, é uma situação também muito semelhante com a Guerra Fria. Era isso, no final de contas, que a União Soviética pretendia fazer. Portanto, há diferenças, claro que há diferenças, indiscutivelmente. Mas, no essencial, a China é uma potência revisionista e o que começamos a ver agora é que é um pushback. Quer dizer, isto não é de agora. Quer dizer, o Barack Obama, quando fez o pivô para a Ásia, verificou que era exatamente isso que estava a acontecer. Dir-me-ão é que a resposta foi insuficiente. Aliás, estou de acordo que a resposta foi insuficiente, sobretudo no mar sul da China, ao permitir a construção das ilhas e da militarização das ilhas. Também não me parece particularmente justo dizer que esta administração não tem uma estratégia. A gente pode não gostar da estratégia, podemos pensar que ela não é eficaz, mas que ela existe, existe, não é? E essa estratégia foi articulada pela primeira vez em dezembro de 2017 através do National Security Strategy dos Estados Unidos, que pela primeira vez, lá está, no pós-Guerra Fria, se define a Rússia e a China como rivais estratégicos. E depois isso é seguido com várias coisas, inclusivamente a conceptualização da Eurásia, não é? Agora há um conceito que é o Indo-Pacífico, não é? Isso é a reconfiguração, o Luís dizia, temos de pensar de outra forma. Bom, julgo que é isto que se está a tentar fazer quando se fala no Indo-Pacífico. Podemos discordar, mas pelo menos acho que é isso que se está a tentar fazer. Há da parte dos Estados Unidos, eu acho, nos últimos tempos, uma estratégia muito clara nesse espaço indo-asiático, sobretudo, mais uma vez, no mar sul da China. Isto viu-se nestas últimas duas semanas, com as manobras nos estreitos de Taiwan, viu-se de uma forma muito clara, não é? Portanto, eu não talvez não fosse tão afirmativa dizer que não há uma estratégia,
Poderemos questionar essa estratégia? Eu acho que estaria mais de acordo ao dizer que há alguma confusão sobre aquilo que fazer com a NATO e a Europa. Mas, em termos regionais, parece-me que há uma estratégia relativamente clara. Muito obrigada. Agora lançaria aqui mais algumas questões. Muitas já começaram por responder, mas existem muitas questões em torno do papel da União Europeia face a este espaço geopolítico, por um lado, e também qual o papel, não só agora durante a pandemia, mas também no pós-pandemia, qual o papel global da União Europeia, dado este contexto. Outra questão que também tem sido colocada é a relação desta pandemia com a democracia e com o autoritarismo, ou seja, na democracia, sobretudo durante os estados de emergência que os países democráticos declararam, houve sempre o receio de uma perda de participação democrática ou de controle sobre as liberdades individuais, mas por outro lado tem-se sempre a ideia que nos regimes, nas democracias mais musculadas ou nos regimes ditatoriais, esse questionamento não existiu. Portanto, se ele de facto não existiu, se não criou turbulências internas. Outra questão ainda é este interesse da China no espaço Atlântico, apesar de agora do dinamismo estar muito centrado no Pacífico, se de alguma forma também afetará as relações com Portugal, dada a situação do, sobretudo, arquipélago dos Açores. E passo-vos de novo a palavra. Muito obrigada. Bom, então eu posso começar por dizer duas ou três coisas a propósito destas questões, em primeiro lugar sobre o papel da União Europeia. Eu acho que todos estamos muito desagradados com a evolução da União Europeia nos últimos tempos, nos últimos anos. Ciclicamente, a União Europeia olhou para o seu umbigo, esqueceu-se da vizinhança e esqueceu-se de outros players, a resolver problemas desde o Tratado Constitucional, depois foi a crise económica e financeira, depois, entretanto, vem o Brexit. O mundo não para, muda, e de vez em quando levantamos os olhos e o mundo já está numa direção que nos é pouco propícia enquanto União Europeia. É evidente para a União Europeia poder ser um ator internacional mais completo e mais capaz no concerto dos poderes no mundo, tem que saber falar a uma só voz. E isso falta. Nós temos tido muito pouca coesão e muito pouca solidariedade. Parece que qualquer assunto genera uma crise política entre países europeus, como a crise migratória, como o relacionamento com a Rússia, como o relacionamento com a Turquia, como o relacionamento com os Estados Unidos e agora com a pandemia. A União Europeia foi completamente ausente, nem sequer susteve as lógicas competitivas entre Estados-membros, a desviarem, aliás, fornecimentos que vinham da China, uns países dos outros, sem ser capaz de coordenar esforços. Ora, este é um dos problemas que reside cá no seio, no nosso seio. A União Europeia é o que os membros fazem dela e os membros estão a fazer mais de união do que propriamente união. Depois, se a União Europeia quer ser um poder no mundo, algo que devia saber fazer é projetar poder e influência para a sua periferia próxima e, se nós nos perguntarmos se a União Europeia é um ator relevante no Norte de África e no Médio Oriente, todos dirão que não. E deve ser capaz de ter relacionamentos com os seus dois vizinhos contíguos mais próximos. E se perguntarmos se a União Europeia tem sabido gerir bem o relacionamento com a Rússia e com a Turquia, a resposta só pode ser não. E depois, como não conseguimos fazê-lo a uma só voz, também não temos nenhuma capacidade de influência das decisões em Washington, e ficamos à mercê das lógicas divisionistas que outros atores vêm promovendo na nossa direção, como a China. Basta lembrar como os países europeus, muitos deles da União Europeia, outros sem ser da União Europeia, nos dividimos com aquele célebre mecanismo que a China criou do diálogo com os 16 mais um da Europa Central e Oriental, mais a Grécia, em diálogo direto com a China. Portanto, isto significa que a União Europeia até pode continuar a ser um belíssimo contributo para a prosperidade e segurança entre países europeus, mas em termos de capacidade de ter um papel no mundo, ou conseguimos articular-nos e falar uma só voz, ou ficamos à mercê dos comportamentos e das interações de outros atores, e como tem sido referido, cada vez mais
dos dois principais atores, que são efetivamente os Estados Unidos e cada vez mais a China. Só um minuto para dizer também uma frase sobre uma outra questão muito importante que vem sendo discutida. É se e qual é a relação desta pandemia, crise, com o autoritarismo e com a democracia. É evidente que os regimes autocráticos procuram beneficiar e instrumentalizar as suas situações, sobretudo quando conseguem montar uma narrativa de que os mecanismos acrescidos de repressão, de vigilância, servem um interesse comum, servem um interesse coletivo, que é o interesse individual, e, portanto, apropriam-se e usam os seus arsenais repressivos nesse sentido. Porém, não me parece que seja para já claro dizer que a autocracia sai beneficiada desta crise. É evidente que nós podemos ter tendências mais autocráticas se a crise económica e social se agravar nos próximos meses e anos. Isso pode causar problemas. Normalmente é mais difícil gerir estas situações em sistemas democráticos, mas em contrapartida nós também em sistemas democráticos temos ferramentas para nos defendermos desse tipo de manifestações, muitas vezes legítimas, e o que acontece nos regimes autocráticos é que quando são muito pressionados e deixam de ter legitimidade de argumentos para apresentar, eles próprios são questionados. Aliás, nós recordamos que no início desta pandemia houve muita contestação, até dentro da China, sobre o papel dirigente do Partido Comunista Chinês. Portanto, do ponto de vista de democracia e autocracia, não creio que veremos os resultados dos impactos económicos e sociais, mas não parece que esta crise venha alterar a balança a favor ou da democracia ou definitivamente da democracia ou da autocracia. Então, duas palavras. Eu sou muito sensível aos argumentos fortes e irrefutáveis do Luís em relação àquilo que tem sido a atuação da União Europeia. Ela é insuficiente, os desafios têm sido de monta, e nós falávamos há uns anos da transformação da ideia de um anel de amigos em torno da União Europeia para um anel de fogo em torno da União Europeia, porque efetivamente, quer a leste, quer a sul, as fronteiras da União Europeia estavam cada vez mais conturbadas que potência é esta que não consegue sequer estabilizar a sua vizinhança? Todas as potências começam exatamente por fazer projetar o seu poder e o seu modelo para a sua vizinhança. Dito isto, eu sou daquelas que acha que o processo em curso, no Norte de África menos, efetivamente, mas a leste, há processos em curso que são muito difíceis de reverter em termos das políticas da União Europeia. Os processos de aproximação política, os processos de reformas sociais, a transformação gradual dos países da Europa de Leste e do Cáucaso em alguma medida, são processos muito interessantes, onde a União Europeia é de longe o ator que mais promessas traz em termos da modernização e de apresentar a estes países uma visão do seu futuro que seja uma visão promissora. Se olharmos para a Rússia, dali vem obviamente formas de coerção e de apoio direto aos regimes que são importantes, mas vêm muitas complicações também, e por isso é uma presença que é divisiva, que por vezes cria mais dificuldades do que propriamente soluções para estes países mais a leste, ao passo que a China traz investimentos estratégicos importantes, como referia há pouco, mas que vêm desligados de uma visão de conjunto. E, portanto, eu sou daquelas otimistas que acha que parte da transformação que está em curso em alguns países a leste da União Europeia são promessas interessantes e que ficarão e que são serão muito difíceis de reverter. No contexto da pandemia, a União Europeia também soube dizer presente a estes países. Ainda ontem foi aprovado mais um pacote de ajuda de 3 mil milhões de euros para os países com processos de adesão ou que estão na vizinhança, para além da ajuda de emergência que já tinha sido desbloqueada antes para os países que estão na parceria oriental, e nós estamos a falar de apoio financeiro macroeconómico para estes países, para garantir liquidez orçamental, que é fundamental para manter em curso
os processos políticos que estavam previstos e a dar alguma almofada a estas economias que ficaram agora muito afetadas por esta quebra brutal de transações e de recolha de impostos. E, portanto, a União Europeia soube dizer presente. O que falta muitas vezes à União Europeia era aquilo que o Luís falava, era é que estas políticas que são essencialmente políticas dinamizadas pelas instituições europeias, pela Comissão, com o respaldo do Parlamento, que são políticas estruturais, digamos assim, depois não têm o peso político de uma visão de conjunto que possa ir, por exemplo, às crises e aos conflitos violentos que ainda persistem em muitos destes espaços e resolver ou posicionar a União Europeia num sentido de ser uma parte da solução e ter capacidade de fazer mover as peças mais difíceis de mover aqui no tabuleiro internacional a favor de uma estabilidade na sua vizinhança. E isso passa muito também pela dificuldade que se foi criando, quer no relacionamento com os Estados Unidos, quer no relacionamento com a própria Rússia, e essa para mim é aqui a grande urgência que os europeus têm, para além de organizarem a sua própria casa, é de rapidamente encontrarem uma forma de diálogo, quer com os Estados Unidos, quer com a Rússia, que permita avanços consistentes em alguns destes problemas de fundo que persistem, quer a leste, quer a sul. Eu tinha referido há pouco também a questão da Ásia Central e da oportunidade que o modelo chinês, digamos assim, de controlo autoritário e de vigilância dos cidadãos representa e a forma como foi rapidamente abraçado. Essa é uma preocupação, efetivamente, e estou certa que a tentação será grande para outros contextos onde essa tendência já era visível, mas parece-me que também há bons exemplos de como as democracias souberam gerir aqui equilíbrios difíceis. A Europa não está liberta de tendências mais autoritárias, elas próprias. Aqui concordo com o Vasco que é preciso esperar para ver, ainda não temos toda a informação para saber quais serão os resultados políticos desta pandemia e desta crise e das medidas que foram tomadas. Se virmos até as tendências de disputa daquilo que são os critérios de cientificidade e as opiniões de peritos que tínhamos já vindos de trás, a influência crescente da religião, que também no espaço da Eurásia é uma presença que cria muito, por vezes, divisões profundas e que nem sempre está em linha com os princípios das reformas democráticas. Então temos aqui cenários que podem vir a ser complicados na Europa também. E se forem complicados na Europa, então teremos aqui o apelo do modelo europeu, democrático e liberal, como nós gostaríamos, acho eu, todos aqui, que ele continuasse a ser, também minado. E essa foi, por exemplo, uma oportunidade que a Federação Russa usou muito, muito bem na última crise que vivemos, há uma década atrás, em 2009 para a frente, dizendo aos seus parceiros: vejam a falta de solidariedade entre europeus, vocês acham mesmo que eles vão tomar conta de vocês, que se nem os ajudam uns aos outros? E o caso da Grécia e o caso de Portugal foram frequentemente assinalados como casos de abandono entre parceiros europeus, que seria certamente repetido pelos europeus neste espaço. E a mim parece-me que esta ajuda de emergência, que este cuidado em não estar ausente, visa exatamente refletir as lições aprendidas da última crise e ter os europeus rapidamente a dizer: nós não vos vamos deixar cair, as reformas são para continuar, os processos são para continuar, está aqui a ajuda de emergência, o comissário para o alargamento dizia "We need to stick together and show solidarity", isto em relação também aos vizinhos e aos parceiros. E, portanto, pelo menos houve lições aprendidas. Esperemos que os avanços que a Europa da Defesa estava a fazer possam também traduzir-se numa União Europeia com mais capacidades de projetar outro tipo de poder, também na sua periferia, e de poder ter outros mecanismos para dizer presente nos contextos, por exemplo, do conflito violento e de crises como estas que poderão repetir-se. Não sou assim tão crítico em relação à União Europeia, mas não sou tão crítico, portanto,
porque também não tem exatamente as mesmas expectativas. Isto é, se nós estabelecermos enormes expectativas, invariavelmente seremos desiludidos. Eu acho que a questão é, a União Europeia pode fazer mais do que aquilo que faz? E pareceu-me que nos meus colegas, e peço desculpa se estou a ser injusto, mas pareceu-me que partiram do pressuposto que a União Europeia poderia fazer mais. É só uma forma de encontrar um caminho para fazer mais. Eu tenho muitas dúvidas que possa fazer mais. Por uma razão muito simples, aquilo que me parece ser a política externa da União Europeia, a política de segurança da União Europeia, é o dominador comum, porque os Estados e os interesses que os Estados individualmente articulam sobrepõem-se naturalmente, e portanto aquilo que podemos fazer é ter uma política externa com referências normativas e morais e muito, coisas muito bonitas, mas depois na prática, isto é, quando há conflito e é necessário intervir, a União Europeia muito naturalmente mostra-se incapaz de o fazer. E mostra-se incapaz de o fazer porque praticamente os Estados, todos eles, têm visões muito diferentes. Por exemplo, para os países bálticos, a Rússia é um problema, para a Espanha, Portugal, não é assim um problema, pelo menos, tão premente, não é? E, portanto, é esta diferença de visão dos interesses nacionais dos Estados e dos seus espaços estratégicos que depois impede que a União Europeia, a menos que sejam questões ou crises relativamente pacíficas, não é? Tipo, dou-vos um exemplo, a República Central Africana. Mas quando são assuntos mais complexos, aí é muito difícil, de facto, a União Europeia agir. E isto parece-me que é um condicionalismo estrutural, não há muito a fazer sobre isto, a menos que estejamos dispostos a avançar para outra coisa, isto é, para um modelo federal, uma coisa assim do género. Não parece que haja condições políticas para isso, portanto, eu não sou, mais uma vez, regressando ao início, não sou particularmente crítico em relação à União Europeia, porque também penso que a União Europeia não pode fazer muito mais. Relativamente à democracia, quer dizer, nós sabemos duas ou três coisas de facto, não é? É que a democracia está em retrocesso nos últimos 10 anos, não é? Basta olhar para os números que normalmente são utilizados quando se analisa estas coisas, são os números da Freedom House, não é? Nos últimos anos, de facto, há um retrocesso da democracia. Não me parece que isto seja um problema da China ou da União Europeia. Da União Europeia talvez um bocadinho mais, mas o problema da democracia, a meu ver, é que a nossa realidade social é hoje extremamente complexa. E os partidos tradicionais e a forma de articular essas preocupações e reivindicações sociais já não se esgotam nos partidos e os partidos, de facto, têm alguma dificuldade em fazê-lo. Isto nota-se por toda a Europa, onde em vários países, eu diria até na maioria dos, se não estou em erro, na maioria dos países da União Europeia, aliás, os sistemas partidários dos últimos 40 anos colapsaram. Há poucas exceções, felizmente Portugal é uma exceção, mas isto é um problema global. É um problema global que depois é acentuado, a meu ver, pelas redes sociais, pela comunicação social, que provoca narrativas bastante populistas hoje em dia, quer dizer, e portanto a complexidade depois não é traduzida no espaço público construído pelas redes sociais. O que acontece é outra coisa, é uma crescente tribalização e uma simplificação, eu diria até uma estupidificação do discurso. E isto é verdade na Europa, é verdade nos Estados Unidos, e é um fenómeno muito anterior, quer dizer, o Trump é de certa forma um sintoma da doença, não é a doença, porque o fenómeno é de facto anterior. Portanto, nós temos muitos problemas nas nossas sociedades, mas são problemas que resultam do tipo de modernidade que nós construímos. A coisa, a mim neste momento, que mais me preocupa, porventura, é outra coisa. É a nossa relação com a privacidade. Uma sociedade democrática requer que haja privacidade. E a forma como parece que grande parte da opinião pública está disponível
não é? Aceitar que os nossos GPS e os telemóveis sejam todos controlados para fazer praticamente tudo, acho isso extremamente preocupante, não é? A concepção tradicional de democracia é que existe uma sociedade civil que nos separa como sujeitos individuais do Estado. Essa fronteira, se não se preservar, deixará de haver democracia. Foi assim que começou o problema na Hungria. Não é? Nós focamos muito na Hungria e tudo o que se passa na Hungria, mas é preciso recordar que gradualmente começou-se, o Orbán começou, e o Fidesz começaram a destruir a sociedade civil. Foi assim que começou. Esta abertura, eu não tenho nada contra as novas tecnologias, mas tenho algum receio que estejamos a caminhar para uma sociedade de surveillance e de controle. E isso sim põe um fim à democracia. Não há democracia nessas condições. Agradeço muito os contributos. Iria propor então uma última ronda de perguntas e pego um bocadinho aquilo que o professor Vasco Rato acabou de dizer sobre a tecnologia. Uma das questões colocadas e que têm sido reiteradas aqui é o papel da ciência, tecnologia e inovação no pós-Covid-19, portanto no pós-pandemia, se poderá ser ou não uma resposta nas relações com a China ou até na disputa por este espaço geopolítico com a China. Por outro lado, também se pergunta aqui se a Índia poderá, de alguma forma, substituir a China em termos, em relação ao mercado internacional, passar a Índia a ser a fábrica do mundo e a ter um papel neste sentido, e até que ponto a renacionalização e a deslocalização ou a desglobalização poderá, em vez de enfraquecer, reforçar a China, ou será que vai reforçar ou enfraquecer a China, o que também se acaba por ligar também a esta competição de ciência, tecnologia, inovação que se tem vindo a, que tem vindo a ocorrer nestes últimos tempos. Passo novamente a palavra aos nossos oradores. Muito rapidamente, não creio que a Índia tenha condições para substituir a China como fábrica do mundo, nem agora nem nos próximos anos. Gradualmente, há um hiato crescente do ponto de vista do impacto na economia mundial, ou share no PIB mundial, até em paridade de compra e no comércio mundial, quer nas importações e exportações, entre a China e a Índia. Da mesma maneira que não acho que esta pandemia, mesmo alguns aspectos de renacionalização de certa indústria, de produção de certos recursos estratégicos e alteração de cadeias de fornecimento, vai alterar drasticamente a posição da China no comércio mundial e na produção mundial. Não vejo que, se fosse para preencher um pouco o espaço da China, isso fosse feito em favor da Índia, pelo contrário, a acontecer alguma perda de share ou de parcela, porventura, seria a favor mais dos Estados Unidos, Japão e União Europeia. Até porque temos aqui uma outra questão, que eu acho que sim, essa tendência, há pouco o Vasco também referiu isso, e bem, há uma tendência que me parece, já vinha de trás, mas esta agora faz acelera, que é para uma competição no domínio tecnológico, desde logo entre os Estados Unidos e a China, mas aqui em certos domínios, entre também europeus ou japoneses e até indianos. Mas sobretudo chineses e Estados Unidos, sim. No que tem a ver com a inteligência artificial, com a robótica, com a exploração espacial, oceânica, indústria farmacêutica, há uma série de domínios em que nós já vínhamos vendo e agora é ainda mais visível como há uma preocupação. Há bocado estava num webinar com uma série de americanos e um deles dizia isso mesmo, há uma opção crescente nos Estados Unidos em deixar de ter a liderança da tecnologia, porque isso depois vai repercutir-se do ponto de vista também económico e, em particular, militar. Nós sabemos que a China tem um amplo programa, o Made in China 2025, lançado em 2015, para colocar a China, precisamente, na liderança da chamada quarta revolução industrial, até diz qual é a parcela de mercado chinês que pode ser aberto a empresas estrangeiras e quanto da produção endógena que as empresas chinesas devem ter na China para esse incentivo, enfim, à boa maneira chinesa, portanto, ferindo as regras normais de mercado, mas esta competição, esta verdadeira luta titânica, por estar na vanguarda
digamos, da tecnologia, eu acho que veio para ficar, se vai afirmar, e aqui eu acho que a União Europeia ou rapidamente acerta as agulhas para fazer alguma coisa, ou vai ficar de facto para trás, porque, como é evidente, quando há um estímulo muito forte de um desafiante, como neste momento acontece, China versus Estados Unidos, ambos aceleram ainda mais as suas ferramentas nesse sentido, e outros ou acompanham ou ficam definitivamente para trás. Mas acho que a área, em suma, da ciência e tecnologia é crucial e, porventura, será aquela que, em que mais vamos assistindo a esta verdadeira competição, e aí mais competição do que propriamente cooperação entre estes dois gigantes. Eu penso que esta questão, que a forma como o Luís responde à questão da tecnologia, vai muito ao encontro das preocupações do Vasco, destas sociedades de vigilância, e que são na realidade também as minhas. E parece-me que a competição desenfreada em torno da tecnologia e a conceptualização da liderança global em torno da tecnologia só vai alimentar isso. E ela vai entrar por onde é mais fácil entrar, e nisso esta pandemia foi absolutamente exímia em aprofundar isso, que é pelas questões da privacidade e pelas questões das comunicações e do controle dos cidadãos. O nosso querido Michel Foucault estará neste momento a sentir-se muito, muito validado com as questões da biopolítica e o controle do corpo das pessoas, e aqui, quando falamos de saúde pública, é exatamente isso. Quando fizemos a Revolução Industrial, estamos perante uma nova revolução, e quem for o líder agora mantém domínio 100 anos, durante um século. E, portanto, não é sobre a competição, não é só sobre a tecnologia, é também sobre os standards que serão utilizados, não é? Daí a importância que os meus colegas referiram em bem das organizações internacionais. Infelizmente, essas organizações internacionais crescentemente não estão a fazer o seu papel, por várias razões, mas não estão a fazer o papel, tal como a Organização Mundial do Comércio não está a fazer. Eu acho que os Estados Unidos acordou para esta realidade, não é? E parte da razão que querem fazer algum decoupling tem que ver justamente com este desafio. Acho que aqui na Europa estamos muito atrasados, não é? Uma das coisas aflitivas é que nós olhamos para a nossa economia dos últimos 15 ou 20 anos, e a grande empresa internacional que surgiu foi a Zara, não é? Foi no retalho. As grandes empresas que nós tínhamos, Nokia, empresas tecnológicas, ou hoje são secundárias, ou de facto não temos uma Apple, não temos uma Microsoft. E, portanto, há um problema na Europa, não na inovação, porque a inovação existe nas universidades, mas depois na sua tradução para as empresas e a sua utilização para depois desenvolver competitividade económica. Este é o grande problema da Europa. Aliás, é o problema que já estava... Eu recordo-me quando, não consigo precisar o ano agora, mas recordo-me que o engenheiro Guterres era primeiro-ministro, e havia uma estratégia de Lisboa, não sei se recordam, que era uma estratégia para 10 anos. Essa estratégia, de facto, fracassou, porque o objetivo da estratégia é ser competitivo ou ter o mesmo grau de competitividade que a economia americana em 10 anos, onde é que isso já vai? Portanto, nós temos um problema muito sério na Europa neste sentido, não é? E o nosso atraso, a meu ver, pelo aquilo que vejo, pelos números, é cada vez maior. Isto é que, a meu ver, é extremamente, extremamente preocupante. Eu pegava aqui nestas ideias que o Vasco partilhou agora e que eu subscrevo, para também referir aqui de reflexões a propósito quer da União Europeia, quer depois das instituições internacionais. Por um lado, eu também tenho as minhas reservas sobre aquilo que a União Europeia consegue fazer efetivamente, porque é evidente que nós temos tradições, visões, história, legados, interesses, prioridades diferentes, consoante o país membro e a região em que se encontra. Mas a minha questão é que, se a União Europeia não for capaz de fazer mais do que tem feito,
fica relegada para a irrelevância. A irrelevância no mundo em que vivemos, a irrelevância para os outros principais atores, para os nossos vizinhos e até para os povos e governos europeus, que obviamente não querem fazer parte de um coletivo que é irrelevante. E, portanto, independentemente das expectativas mais altas ou mais baixas em relação à União Europeia, a União Europeia deve ser capaz de fazer um pouco mais. A Licínia há bocado dava um bom exemplo, de facto. A União Europeia dá muita ajuda ao desenvolvimento, financia muito reformas democráticas, inclusivamente no leste, mantém e mostrou-se presente agora, mas quando a gente pergunta muitas vezes que nível de capacidade de influência política a União Europeia retira dessas ajudas e até o seu poder de atração normativo, é muito questionável, não é? E isso prende-se depois com a irrelevância que a União Europeia fica vocacionada neste mundo em que vivemos, uma espécie de prolongamento da Rússia, uma pequena península para lá no mundo que se desloca para a Ásia Pacífica, deixamos de ser um centro de gravidade e, pior do que isso, não influenciamos nenhuma das decisões, nem sequer os outros atores têm a União Europeia nos seus cálculos. Mas há coisas que podemos fazer, se fôssemos capazes de harmonizar certas posições, para além de articularmos candidaturas comuns, permitir que haja investimentos, como a China vem fazendo em momentos de crise, é uma coisa que se pode contornar, que se pode evitar. A União Europeia já sozinha é que faz os tratados comerciais. Porquê é que não se transpõe isso, por exemplo, ao nível de investimento? Porquê é que não conseguimos impedir que haja mecanismos de diálogos paralelos ao da União Europeia, de grupos de países da União Europeia com a Rússia, com a China, por exemplo? Isso é algo que se pode fazer. Mas, mais uma vez, não é que tenha grandes expectativas de que isso venha a ser feito, mas é um imperativo, é necessário, sob pena da nossa irrelevância. E essa irrelevância pode-se pagar a cara também no quadro mais amplo das instituições internacionais. Porque não é só a China que tem uma visão contrária àquilo que é a ordem liberal internacional. Aquilo que a China está a fazer dentro das instituições e paralelamente às instituições, porque a China joga nos dois lados, é subversiva dentro das instituições que foram criadas no âmbito de uma ordem internacional liberal e, ao mesmo tempo, vai tentando reorientá-las e cria realidades paralelas. Mas reparemos bem os progressos que a China vem fazendo e que atrai outros na sua órbita, seja promovendo uma visão muito própria de direitos humanos, diferente da nossa. A ideia da democracia baseada nos direitos económicos e sociais e não nas liberdades políticas e civis. Ou seja, se nós, União Europeia, formos irrelevantes, não vamos conseguir afirmar, promover as nossas visões e interesses não no mundo, nem ser sequer um parceiro muito atrativo para os nossos tradicionais aliados como os Estados Unidos ou outras democracias que gostariam de articular melhor connosco, como a Índia ou o Japão. E isso eu acho que nos pode custar muito caro. Mais alguma chega? Que gostariam de dar. Estamos a nos aproximar do final. Como sabem, termina às 19h30, mas ainda temos uns minutinhos. Há pouco um dos colegas disse que o modelo chinês não é particularmente atrativo. Eu presumo que se estava a falar do modelo ideológico, não é? De um Estado, um regime autoritário. Mas há uma coisa muito atrativa no modelo, que é atrativa em muitos sítios. Que é performance, quer dizer, o modelo funciona. Portanto, com aquele modelo há desenvolvimento económico. E eu creio que não se deve menosprezar essa ideia. Portanto, nós muitas vezes focamos-nos na natureza do regime, na sua construção ideológica, mas para o resto do mundo o que é importante é que funciona. Né? It works. Licínia, não sei se quer dizer alguma coisa para ter uma segunda ronda e já não foi. Estava aqui a pensar, talvez desafiar aqui o Vasco e o Luís para pensarem comigo um bocadinho o que é que se espera aqui dos Estados Unidos nesta região. O Vasco referiu há pouco a questão do Indo-Pacífico e dessa visão, e claro que quer a Rússia, quer a China aparecem identificadas, mas a presença dos Estados Unidos no resto do espaço euroasiático tem sido muito
especialmente no, na dimensão mais territorial deste espaço, tem sido muito ausente e realmente não, essa é uma ausência que tem deixado alguma confusão, porque os Estados Unidos eram um parceiro que, quer com Clinton, quer nas administrações, a partir de Clinton e com as administrações seguintes, teve sempre uma presença neste espaço pós-soviético, essencialmente, que foi sendo estável, que garantiu ali algum balanço com um contrapeso em relação à Rússia e que poderia ser usado também em relação à China, se fosse necessário. E agora tem havido uma ausência muito grande. E essa ausência faz sentido, porque é uma ausência de peso. Mas não sei se os meus colegas têm algo a dizer sobre isto, mas parece-me que era uma dimensão importante quando falamos aqui do espaço da Eurásia. Ou então, porventura, estamos a falar de uma Eurásia que é muito mais centrada nas orlas marítimas e onde a dimensão territorial ou do coração da Eurásia, não é? É cada vez menor, embora curiosamente tenhamos por aí rotas extremamente importantes para chegar às orlas costeiras, portanto elas nunca são totalmente irrelevantes neste cenário, mas deixava talvez aqui o desafio aos meus colegas. Parece-me ser tema para outra série destas, porque não estou de acordo, quer dizer, mas é justamente isso, quer dizer, a redefinição do espaço geoestratégico, do ponto de vista de Washington, na redefinição do espaço geoestratégico, implica justamente uma concentração, sobretudo, e é a terceira vez que eu digo isto, no mar sul da China. Quer dizer, é aí, é o novo muro de Berlim, se quiserem, não é? É aí que está a fronteira hoje. E implica uma tentativa de criar uma frente unida de aliados, com tudo o que isso implica, porque estamos a falar de democracias, não é? E não são alianças estruturadas, portanto é muito difícil. Mas esse é o centro, aliás, isto estava já no pivô do Obama, portanto, isso é o centro desta estratégia. No que diz respeito ao interior do espaço, os stands, não é assim, os stands, é óbvio que tornam-se mais periféricos nesta estratégia. Mas há outra coisa, quer dizer, a capacidade dos Estados Unidos de intervir no Cazaquistão ou na Geórgia, ou nesse espaço, há 10 ou há 20 anos atrás, era muito maior do que é hoje, porque há 10 ou 20 anos atrás a China e a Rússia não tinham essa capacidade. Portanto, não é tanto, acho eu, que os americanos não querem, é mais que não podem, é diferente. E isto, ao mesmo tempo que não podem, o que está a acontecer é de facto uma recentrar o coração estratégico da rivalidade no mar sul da China. Quanto à União Europeia, quer dizer, nesta área eu acho que a União Europeia não tem, para além do seu apelo normativo e de alguns programas de governance, não creio que tenha muita, muita intervenção. O repto da Licínia é muito interessante, e como diz o Vasco, dava para vários webinars seguintes, mas a pergunta era, no fundo, o que é que os Estados Unidos poderiam fazer mais, ou o que é que se espera dos Estados Unidos neste espaço, o grande espaço eurasiático. Eu acho que há muita coisa a fazer, a reconstruir confiança dos Estados Unidos em seus aliados e destes nos Estados Unidos. Eu acho que tem que haver uma abordagem diferente da forma como se lida com a China e com os problemas globais. Por exemplo, desse ponto de vista, eu acho que a visão de Obama era mais certeira do que da administração Trump. Isto é, Obama percebeu, o Vasco disse isso, não é só uma questão de querer, é uma questão de poder. Os Estados Unidos hoje sozinhos já não conseguem ombrear em muitos domínios com a China sozinhos, obrigá-la ou coagi-la sozinha. E, por exemplo, eu acho completamente contraproducente que a administração Trump tenha desencadeado guerra comercial e tarifas com a China, mas, ao mesmo tempo, fazendo na direção dos seus tradicionais aliados e parceiros. Desse ponto de vista, por exemplo, Obama tentou levar a China a comportar-se de maneira diferente e até depois a seguir regras que deveria seguir, até como membro da Organização Mundial de Comércio, desencadeando mecanismos do TPP, Parceria Transpacífico, com os parceiros da Ásia e Pacífico, e em simultâneo o TTIP com a União Europeia. E, portanto, dessa forma, a China ficaria mais isolada e ia ter que se conformar um bocadinho mais com as regras do jogo que estes grandes parceiros externos
estavam a articular entre si. Fazendo isoladamente, pois não vejo que possa ter qualquer sucesso. Portanto, se esta lógica de retraimento, de alinhamento dos mecanismos multilaterais persistisse, e eu acho que também aqui haverá um sinal de mudança nos Estados Unidos, e hábil articulação com outros parceiros, daí o tal concerto de democracias que eu referi há pouco, sim, os Estados Unidos têm um papel de liderança também no espaço eurasiático, como terão no espaço global. Mas têm que arrepiar caminho e mudar rapidamente, porque senão a China continua a beneficiar de um contexto de oportunidade, a difundir o seu soft power, a provocar linhas divisionistas no nosso seio e em prejuízo do papel que os Estados Unidos e que nós esperamos que os Estados Unidos continuassem a ter, incluindo no mundo eurasiático. Já agora, se os Estados Unidos, porventura, um pouco na linha do que o Vasco estava a dizer, se concentrarem exclusivamente nas orlas, correm o risco de deixar campo aberto para a China expandir a sua influência na vertente interna continental. Porque é preciso ver que a China pretende ser as duas coisas, uma potência continental e uma potência marítima. A Belt and Road Initiative tem as duas vertentes. Portanto, uma lógica que exclusivamente assente nas orlas e tentando conter a projeção de influência da China para o Pacífico, para o Índico, é uma estratégia que até pode ter alguns traços de sucesso, embora eu tenha dúvidas que todos os países que nós acharíamos que se podiam envolver aí não estariam de facto, mas depois deixam um imenso campo aberto continental para a China expandir a sua influência até aqui à Europa. E isso não é de todo favorável aos interesses dos Estados Unidos. Muito obrigada aos nossos oradores, também a todos aqueles que participaram no nosso seminário. Percebo porque continuamos a chegar perguntas que estaríamos aqui muito mais horas, mas temos indicações para terminar agora, talvez se possa repetir a edição, porque de facto o tema é muito, muito interessante. E antes de me despedir dos participantes, relembro apenas que na próxima semana, dia 28, quinta-feira, no mesmo horário, teremos uma nova sessão destes webinars, neste caso com a participação de Júlia Daniel, do Centro de Estudos Internacionais, Daniel Pineu, da Universidade de Amsterdão, Nuno Lemos Pires, do Centro de Estudos Internacionais e Academia Militar, com a moderação da professora Francisca Saraiva, do Instituto de Defesa Nacional. Muito obrigada e muito boa tarde. Obrigada pela participação de todos, em especial aos nossos oradores. Muito obrigada.